Fizemos uma agenda com a coordenadoria de governo e aqui nós tratamos dos principais temas. Primeiro, em relação à aprovação agora do orçamento para 2022. Aqui também tratamos sobre a política, né, tanto para a parte pessoal, toda a organização do Estado para a parte custeio de investimentos. Eu destaco também aqui já uma preparação para uma reunião na próxima semana com toda a equipe, onde o objetivo aqui é termos um balanço do que foi executado em cada área até agora e as perspectivas para até o final do ano e também para o ano de 2022. Bastante otimismo, ou seja, o Estado tem uma capacidade boa de investimento, organizado, e isso permite seguirmos avançando na educação, no social, na infraestrutura, na economia, gerar emprego, gerar renda, na área da cultura, do meio ambiente, na área da segurança, ou seja, nas áreas que são estratégicas à vida.